aí, pitiqueiro. E aí, abençoado? Opa! Pitiqueiro é bom aí, o pitiqueiro é bom, não quer nem falar, o pitiqueiro. Não quer nem parar, né? Cadê ele? E aí, pitiqueiro? Que é o famoso baolão. Baolão, agora é tratorista, agora tá tirando pra rua aí na Bel aí, dando uma voltinha pra não perder o tempo. Baolão pega até avião isso aí, ó. Até um avião pra ele, ele bota pra subir. Operador de Bel aí com mais de. Tem mais de 30 anos de Bel aí de experiência. Paulão e Ivan aí, aqui o espera da Pedrosa aí, ó. Ali é Ivan, mas Ivan tá devagarzinho demais, tá rindo pra ganhar pra Paulão. Paulão é vareta, meu velho. Baolão. Acompanhou, Bituqueira, e aí?
Ei! Ei! Falta muito! Aí eu tô com o reboque! É potência, aí é potência aí! Bitoqueiro desenrolado! Aí galera, se inscreve no canal aí, deixa aquele like, tamo junto aí galera. Ele é o Van, vai derrubar aquele boi ali, Van, eu já tô vendo já. Só você ver aquele vídeo ali, vai derrubar aquele boi. É uma carregadeira, é Van. Caiu o que? Ali é de rolê.